Você conhece alguém teve COVID-19, está com um problema do pulmão? Ou então você já tem sinusite, rinite, asma, dificuldade de respirar? Tem muito pouco exercício para o pulmão. Você está no hospital sozinho, né? Passa esse vídeo para alguém para ajudar. Quando você tem muita dificuldade, você sabia que existe um exercício através da respiração? Você pode recuperar o seu pulmão. Esse exercício foi inventado por um médico da China 1500 anos atrás. O nome dele é Sun Si Miao. Ele é o chamado rei dos remédios, rei das ervas da China. Então ele desenvolveu esse exercício chamado Qigong de seis frases. Eu vou pegar uma frase é para o pulmão, porque são seis meridianos. Para cada meridiano tem uma frase, tem um som para você respirar. Quando você inspira essa som. Essa som do pulmão é justamente é o som de um S, chama S. Então você inspira, né? Fazendo som de S na inspiração. Parece simples. Você pode fazer ciclo de 7 e várias vezes 7. Qualquer um está no hospital, está sentado, está em pé. Você pode fazer isso, é muito simples. Ele, quando inventou isso, com o objetivo de fazer a pessoa ficar longevidade. Então, a pessoa fala, quando ele viveu? Aquela época, 500 anos depois de Cristo, a China tem uma média de 50 anos de idade. Ele viveu 101 anos. Tem outros documentos que falam que ele viveu 141 anos. Mas no, é o mínimo 101 anos, o máximo fala que ele viveu 41 anos. Não importa se fosse máximo, vamos pegar mínimo. 101 anos, mais 100 anos, já é duas vezes do que a expectativa de vida daquela época, né? Como fosse hoje, a gente tem mais ou menos de 80 idade expectativa de vida, a pessoa vive 160, né? Então é muito longevidade. E ele faz esse exercício muito simples. Então na China você pode ver muitos parques, muitas pessoas praticam. Se você conhece a medicina chinesa, você conhece essa Qigong de seis palavras ou seis frases. Então, hoje vamos aprender essa para o pulmão. Então, se você está com COVID, pós-COVID, está com sequela do pulmão, está com problema de asma, de rinite, bronquite, sinusite, todo problema de respiração, você pode melhorar. Você restabelece o qi do pulmão. Essa é uma energia do pulmão. Mas você precisa ter a paciência. Então, além de você respirar com esse som do S, você ainda movimenta as suas mãos. Então, primeiro, quando você inspira, você coloca a sua mão aqui, ó. Faz assim, pessoa, faz, né? Inspira, expira. Relaxa. Inspira. Você intensifica aqui o pescoço, pulmão, para você poder abrir o máximo do seu pulmão. E o meridiano do pulmão segue esse aqui, exatamente o braço. Por isso você vai estigar esse meridiano o máximo poder. Você estiga para frente, né? Se eu for de lado, seria assim, né? Você pegar a frente, você inspira. É importante para engolir o pescoço. Para você poder abrir aqui, né? E você fazer som de. Ó, vou fazer mais vezes para você ver. É só isso. O ideal no início você pode fazer esse som de S. No final você também faz mais silencioso possível. Apenas sair o som. Apenas sair o som do ar. Né? No início você pode exagerar esse som. Depois você vai acostumar. Você vai sentir, depois de uns 7 respirações, um ciclo, né, de 7, 7, 7. Você vai sentir o calor do pulmão. Você vai restabelecer a energia do pulmão. Você vai começar a sentir mais fácil de respirar. Então, sempre depois de COVID, você tem sequela de fraqueza. E muita gente fica doente, tem câncer de pulmão, tem outras doenças, não consegue respirar.
ou porque tem idade, não consegue fazer exercício. Então, esse exercício cabe qualquer um, qualquer idade. Seja você está com muita dificuldade, você simplesmente treina. Tenha paciência, tenha fé. Insiste. Não é um dia que você vai melhorar, mas você vai sentir todo dia. Você pode fazer uma vez de manhã, uma vez tarde, pode fazer duas, três vezes por dia nesse exercício. Quanto ciclo você pode fazer? Em vez de você fazer sete, você pode fazer duas vezes sete, até sete vezes sete. Faça o exercício quanto você quiser. Você vai sentir um pouco cansado, mas você vai sentir aqui, se abre. Você vai ter prazer de praticar. Você vai falar, comentar embaixo, falar, nossa, Dr. Peter, você salvou minha vida, você mudou minha vida. Mas você precisa insistir, praticar para melhorar o problema do seu pulmão, ok? Muito obrigado, até a próxima. Eu sou muito abençoado. Eu sou muito amado. Eu sou muito feliz. Eu sou.